Então, galera, dando sequência no procedimento aqui, essa pele ficou dentro da água por 2 dias. Então ela tá bem hidratada, né? Em um dia só também dá para fazer, mas se você conseguir deixar 2 dias, seria legal. É, se vocês notarem aqui, ó, ela tá uns furinhos aqui, ó. É, esses furos aqui eu fiz com essa ferramenta. Eu tenho vazador, né? Mas se você não tiver, você pode estar fazendo com uma agulha grossa, ó. Nós vamos ter que usar um barbante grosso aí, uma linha grossa. Isso daqui é para quando a gente for colocar a pele aqui no atabaque, ela não escorregar. Isso aqui vai ajudar a manter a pele segura no aro, tá? Então a parte lisa é para cima, a parte da carne é para baixo, a parte da carne é para baixo e a lisa é para cima. Então a gente vai simplesmente fazer isso aqui, ó. Nós vamos distribuir esse cordão, esse barbante aqui, essa linha grossa, seja lá o que você estiver usando. Nós vamos distribuir desta forma aqui, ó, para essa pele ficar fechada no aro, desta forma. Então, isso daqui é um procedimento que vai te ajudar a manter essa pele aqui no aro quando ela for sendo puxada, né? Então isso daqui é essencial você tá fazendo. Tem gente que faz sem fazer isso daqui, não tem problema. Se você consegue, aí é uma vantagem que você tem de não precisar estar fazendo isso. No meu caso, eu sempre fiz desta forma, tá? Que aí eu não me preocupo que essa pele não vai sair, não vai descentralizar, né? Vamos dizer assim, desse aro aqui. Ela não vai escorregar na hora que estiver sendo puxada. Ela vai permanecer nesse lugar, tá? Então vou fazendo aqui, já te mostro. Aí, galera, ó. Ficou bacana aqui, hein? Desse jeito aqui. Não precisa ser tanta linha assim, né? Pode ser. Eu coloquei aqui um espaço entre um e outro de uns 4 centímetros. Pode colocar um pouquinho mais aí, né? Depende do tamanho aqui da boca, né? Do aro, vamos dizer assim. Aí, ó. Agora vamos seguindo o trabalho, hein? Agora sim nós vamos começar a colocar. Aí, galera. Agora aqui é o seguinte, ó. Nós vamos pegar o aro que é da parte de baixo, vamos colocar aqui, ó. Foi nessa posição aqui, ó. Se você pôr nessa posição, vai ficar diferente do outro lá, ó. Então procure colocar nessa posição. Não que não dá certo também. Mas se você colocou esse nessa posição, o outro de lá, ele vai ter que ficar também dessa forma aqui, tá? Então você vai colocar aqui, ó, o bojo do atabaque, o limite dele é essa parte gordinha aqui, ó, nessa barriga. Esse aro, ele não vai ultrapassar aqui, o limite dele é aqui. Então você põe ele bem apertado aqui, certifique-se de que ele não está torto. Ele não pode ficar torto, né? Porque aí, depois que ele ficou torto, não tem como arrumar, tá? Então você tem que se certificar de que ele está bem retinho. Ó, aqui não está torto, tá? Aí você põe ele um pouco apertado, né?
Olha lá. Aí agora então a gente vai começar a distribuir as cordas, né? Vamos colocar a pele bem centralizada aqui. Dá uma verificada se não está sobrando de um lado ou para o outro, tem que estar bem centralizada. Aí vamos colocar nessa posição aqui, ó. Lembra que nós colocamos lá embaixo? Então tem que ficar assim, ó. Ó, aqui. Se você colocar assim, quando você for laçar aqui, ó, não vai dar, vai, ela vai, não vai pegar nessa parte aqui assim, ó. Ela vai estar virada assim, ó, vai dar diferença, tá? Então eu quero assim. Olha lá. O lugar dele é aqui, tá? Então, antes da gente colocar a corda definitiva, nós vamos estar colocando algumas cordas aqui, ó. Um pedaço. Eu tenho essa ferramenta aqui, ó, que tem um ganchinho. Parece um anzol. Pode estar fazendo uma ferramenta assim para você, tá? Ela vai ajudar você a fazer isso aqui, ó. Ela vai ajudar a você passar ela aqui, ó. Você vai precisar dela. Ó. Vendo? Mesma coisa eu faço aqui. Então, eu amarro lá embaixo. Deixa eu posicionar um pouco aqui melhor assim, ó. E dá pra ver aqui embaixo. Mesma coisa que eu fiz lá em cima. Vou fazer aqui. Tá? Essa corda, ela vai ficar fixa aqui. Eu vou amarrar ela. Dar um nó. Voltando a dizer, essa corda aqui não é definitiva. Ela vai ajudar a ficar posicionado a pele aqui. Tá? Laçou lá. Laça aqui novamente. Aqui. E pronto. Amarra. Simplesmente assim, tá? Nós vamos colocar mais ou menos umas 6 cordas dessa aqui, distribuída. Então, vou fazer aqui e já te mostro. Aí, galera, coloquei 5 cordas dessas aqui, ó. Agora, isso você vai arrumar esse material aqui, ó. Essa ferramenta aqui, ó. Você pode pegar um prego grande e tirar a cabeça. Igual esse aqui, ó. Tirei a cabeça dele, cortei. Tirei a ponta, arredondei. Tá? Essas peças aqui, você vai usar ela para você poder estar esticando essas cordas aqui, ó. É só você ir girando aqui, ela vai esticar cada vez mais. Repito, essas cordas aqui, elas vão auxiliar a você dar continuidade no processo, tá? Certifique-se que a pele está bem centralizada, vai olhando, que às vezes pode ser que uma puxa mais que a outra e ela fica descentralizada, ela tem que descer por igual, tá? Então, é só você fazer isso aqui, ó. Gira, passa por baixo e trava aqui, ó. Tá? Então, galera, isso aqui é uma maneira de você conseguir já posicionar a pele lá antes da gente colocar a corda definitiva, tá? Daqui a pouco a gente vai ver isso daí, como que nós vamos estar fazendo, tá? Por enquanto é só isso aqui. Aí, galera, tá bem fixo. Agora nós vamos medir esse comprimento aqui, ó.
Deixa eu mostrar aqui certinho. Ó, nós vamos estar medindo esse comprimento aqui, ó. Você mede a altura que tá aqui, é lá embaixo. Deu 40. Deu 40 centímetros, tá? Então você vai colocar a fita aqui. Aqui. Então, são 23 partes, né? Você vai pegar a corda e vai contar 23 partes de 40 centímetros, tá? Então, você sai medindo. Uma, duas, três, até dar as 23 partes, tá? 23. Deu 23 aqui. Aí simplesmente você vai dobrar e pegar o dobro disso. Aí você vem trazendo até chegar lá na ponta, que vai dar o dobro das 23 partes, porque ela vai entrar, vai subir e vai descer, vai subir e vai descer. Então já, só aí já são duas. Então você tem que multiplicar por 2. Pegou 23, dobrou, vem trazendo novamente até chegar lá na ponta. Chegou na ponta, é o dobro. Tá aqui, ó. É só você cortar. Aqui. Cortou, queima. Pra não ficar desfiando as duas partes. Queima. E vamos começar a distribuir essa corda lá, tá? Tá lá. Então, galera, você não pode, se você começar de um jeito aqui, você tem que ir até o fim do mesmo, da mesma maneira. Então você amarra embaixo, amarra embaixo. Amarra aqui embaixo. Traz assim. Você poderia estar fazendo num sentido só, porém vai ficar muito comprido para você trabalhar. Então, seria bom você pegar na metade. A metade de todo esse comprimento aqui. Porque aí você vai trabalhar daqui para lá. Quando terminar, você trabalha daqui para lá. Então, vai ficar mais fácil para você estar trabalhando. Então, essa metade aqui, ó, você fixa ela aqui. Amarra. Tá? Que é para você ir esticando, distribuindo essa corda aqui por igual. Tá? Então, o que acontece? Pega lá. Agora sim, você traz a ponta pra cá. Olha aqui a ferramenta, hein? Aqui em cima, que tiver na direção. Aqui. Que tiver na direção desse aqui. É onde vai ser fixado, tá? Então é só você fazer isso aqui, ó. Pegou. Aqui, ó. Um detalhe importante. Deixa eu tirar aqui e mostrar. Aqui, ó. Ele não pode ficar em cima aqui, ó. Ele tem que ficar aqui, ó. Desse jeito. Quando for puxando. Aqui. Quando for puxando.
Se ele pegar aqui em cima, vai dar uma diferença. Então, você tem que fazer desse jeito, ó, para que ele fique nessa posição. Mesma coisa lá, vai ser lá embaixo também, tá? Então, vou fazendo aqui e já te mostro. Vai puxando até chegar lá. Mesma coisa você vai fazer na parte de baixo. Mais uma vez quero pedir desculpa para vocês que tá vazando um som, porque eu não tô no estúdio fechado, então fica vazando um som estranho, tá? Então, galera, você tem que enfiar de cima para baixo aqui, ó. De cima para baixo. E pegar aqui de baixo para cima nessa condição. Toda vez que você for fazer esse trabalho, você tem que repetir ele igualzinho. Não pode errar, tá? Aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui. Aqui, galera, ó. Aqui é assim, ó. Você vai colocar aqui, ó. Vai puxar aqui. Não pode deixar ela ficar em cima aqui. Ela tem que ficar aqui, ó. Quando puxar, ela vai ficar nessa posição. A mesma coisa tem que ser lá embaixo. Se você começou, tem que enfiar daqui para lá, a parte de cima daqui para lá. Pegou aqui, ó. Aí você volta com ela aqui, ó, de baixo para cima, tá? A mesma coisa vai ser aqui, ó. Ela tem que ficar aqui, ó. Assim. Ela não pode ficar desse jeito. Tem que ficar aqui. Beleza? Então eu vou fazendo aqui e já te mostro, hein? Vamos seguir o trabalho. Aí, galera, ó, aqui já dá para você perceber bem a situação. Tem que ser igualzinho do jeito que você começou. Você não pode errar. Se você errar, você tem que voltar e fazer de volta, tá bom? Então é isso aí. A gente vai seguindo aqui o trabalho. Daqui a pouco eu volto. Aí, galera, a primeira metade eu já coloquei tudo, tá? Então aqui seria bom agora nesse momento você tá colocando um pano molhado aqui. Eu não quero que essa pele seque, tá? Então coloca um pano molhado aqui, principalmente se você não tiver prática e for demorar para fazer isso, na pele vai secando. Eu não quero que ela seca agora, tá? Agora aqui você pode estar puxando isso, ó, já pra começar a esticar. Você vai puxando uma por uma, que ela já vai se acomodando, ela não volta. Quando você puxar aqui, ela não vai voltar lá, tá? Não é ainda a puxada forte que nós vamos fazer. Por enquanto, é para as cordas já ir se acomodando aqui, beleza? Faça isso todas elas, tá? E é isso aí, segue o trabalho. Aí, galera, eu já puxei um pouquinho aqui. Não foi muito, só um pouquinho. Agora, essa metade daqui para lá eu já coloquei. Agora vamos trabalhar daqui para lá, que é a outra metade. Lembra que nós fizemos isso justamente para facilitar, para você não ter que ficar puxando a corda inteira de uma vez. Então agora vamos começar daqui para lá, beleza? Vou fazendo aqui e já te mostro.